Olá! O fim de semana no Rio Grande do Sul será de tempo parcialmente nublado, com tardes de calor e noites de temperatura amena. Na média geral do estado, os termômetros devem marcar entre 14 e 32 graus. No Vale dos Sinos, o fim de semana será de muitas nuvens com curtos períodos de sol. A temperatura fica entre 19 e 33 graus. O cenário se repete no Vale do Paranhana, que terá mínima de 21 e máxima de 32 graus. O sábado e o domingo serão de tempo parcialmente nublado também no Vale do Caí. A mínima fica em 19 e a máxima será de 32 graus. Sol e nuvens também na região das Hortênsias, onde os termômetros marcam entre 16 e 26 graus. O fim de semana será de tempo parcialmente nublado também no litoral norte, que terá mínima de 22 e máxima de 28 graus. O Vale do Gravataí também terá um fim de semana de sol e nuvens. A temperatura fica entre 20 e 32 graus. Tenha um ótimo fim de semana!